Pessoal, a gente ouviu um barulho ali e a gente tá indo lá ver o que foi que aconteceu. Que barulho é esse? Vem com a gente. Tu escutou, Heitor? Tu escutou o barulho? Tu acha que é o quê? Pessoal, a gente tava ali e escutou um barulho muito estranho. A gente tá indo lá ver o que é, né, meninos? É lá. Vocês escutaram pra ali, foi? Foi lá, naquela casa aqui. Pessoal, a gente tá indo lá ver o barulho. Olha só o matagal que a gente tá. Vamos lá? Bora, Heitorzinho, bora ver o que foi. Uau, a gente escutou. Amiga, pessoal, olha só que os meninos encontraram. Nossa. Nossa, que estranho. Bora, Heitor, bora, Heitor. Daquela direção. Vamos lá ver o que é, né? Tu ouviu o barulho também, Heitor? E foi. Nossa. Vamos lá ver o que é, né? Oi, Heitorzinho, espera. Olha pra mamãe. Tu acha que é o quê? Um jambi. Um jambi? Vamos lá ver o que é, né? Corre, senão não vai ficar pra trás. O que foi que vocês acharam? Pessoal, olha só. Nossa, o que as meninas acharam aqui dentro. Mesa. Vem, vamos ver o que foi o barulho. Pessoal, a gente tá se aproximando. A gente ouviu um barulho por aqui. A gente vai entrar pra ver de onde foi que veio o barulho. Pessoal, olha só o que a gente acabou de encontrar. Era daqui que estava vindo o barulho. Que lindinhos. Olha, mano, vem ver que lindinhos. Olha, Bela, como são fofinhos, né? E ainda estão mamando na mamãe deles. Tá vendo? Que lindinhos. Resolvido, pessoal, o mistério. Olha só o que foi que a gente encontrou. No meio de que eles estavam? Do mato.